Está com seu ciclo de G9, G10, que tá trepidando na hora que você liga o ar-condicionado, é uma barulheira danada, já fez de tudo. Vou te mostrar onde está o defeito aqui bem rapidamente. Isso mesmo, senhores, tensor da correia de acessórios. O tensor em si mesmo, esse dispositivo aqui, né? Que ele acaba perdendo a pressão dele e permite o movimento quando está sobrecarga, né? No caso, no momento de ligamento do ar-condicionado e da ativação do ar-condicionado, ele vem trepidar demais, cara. E vem a gerar esse barulho aí que incomoda bastante, né? Parece um carro velho funcionando. Mas é só trocar o tensor. Em alguns casos o pessoal troca só o pistãozinho aqui, ó, que vem com a mola e tem um acionamento hidráulico também. E já resolve, beleza? Espero ter ajudado. Mais uma dica.